Tem kit aqui, ó. Quer kit aqui, mano? Thank you.
ela pega ela. Ela também tá acordada. Eu pego.
Aí, aí, na voz do Info, do Ed, do Mu, eu jogando sozinho, já que eles não me chamaram para jogar. Essa vitória aqui vai para vocês, Info, Ed e Mu. É nóis, caramba, pô. Aí, ó. 9 kills, 9 kills, mano. Valeu. Falou.